finalmente, depois de quase 4 horas dirigindo de Altoona até a Filadélfia, a gente chegou. Eu tenho que falar que eu fico muito feliz quando eu venho pra cidade grande assim, principalmente Filadélfia, porque eu adoro esse lugar. Mas como o mal de qualquer cidade grande, o tráfico me irrita muito. Então eu tô tipo com cara de bosta porque eu tava no trânsito o tempo todo. A gente tá aqui na Filadélfia pra um festival chamado This is Hardcore, que acontece todos os anos aqui na época de julho, sempre na última semana de julho. São 4 dias de festival, uma porrada de banda. Vou mostrar pra vocês um pouquinho. Eu tenho outros vlogs no meu canal, da primeira ou da segunda vez que eu vim pra cá, eu acho, não lembro agora. Tem muitas peças de teatro aqui também. E meu cabelo tá... consigo mexer meu cabelo. Eu dei uma de Joelma agora. Muito show, todo dia tem show aqui. Então pra quem gosta de hardcore, metal, punk, aqui todo final de semana tem banda pequena, tipo banda local, ou show grande também de bandas grandes. Não só isso, tem muita coisa. Olha este painel, que coisa mais maravilhosa. A gente tá chegando aqui na casa que a gente alugou pelo Airbnb, pra quem conhece, né, o Airbnb. E é tipo essa casinha aqui que a gente alugou, a casa inteira. Não sei como é que a gente não entrou ainda. É tipo um mini prédio, acho que deve ter tipo 3 andares. Daí tem tipo umas... é tipo um cortiço. Aí tem uma porta ali, aí tem umas casinhas aqui. E aqui é tipo dentro do mini condomínio que a gente tá. Isso me lembra tanto o Presidente Altino, porque eu morei numa vilazinha assim. Tipo, a gente chama de sobrado no Brasil. Então você entra no lugar, aí tem várias casinhas. Tipo, você acha que é tipo só um prédio, mas tipo, tem coisas no fundo, umas casinhas assim. E eu não tenho nem ideia de qual deles que a gente alugou. Eu achei que tava filmando, mas na verdade eu tava tirando foto. Ali onde vocês podem ver, no quartinho ali na frente, é o primeiro quarto, é onde o Nick vai dormir. Aí tem um banheirinho aqui, aí tem uma escada ali embaixo, aí eu tô subindo a escada pro meu quarto. Aí aqui é onde eu vou dormir. Deixa eu ver a vista aqui. É, não tem uma vista tão interessante. Aí aqui no quarto tem tipo uma varandinha. Eu gostei. Eu não lembro quanto que custou pra poder alugar isso daqui. Eu vou deixar as informações desse quarto na descrição desse vídeo. Porque... assim, se eu gostar, né? Porque eu ainda não tive experiência, eu acabei de chegar. Se eu tiver algum problema, obviamente eu vou contar pra vocês, né? Mas se eu gostar, eu vou deixar indicação pra vocês. Se vocês vierem pra Filadélfia, ficar aqui. É bem localizado, bem no centro. Esse tempo úmido aqui tá me deixando maluca, porque meu cabelo tá tipo ficando uma bosta. Enfim, da última vez que eu vim aqui, a gente veio no Terminal Market, que é ó, tipo um mercadão de São Paulo, como eu falei no outro. Então tem várias opções de comida aqui. Eu escolhi comer aqui num lugar grego que se chama Olympia Gyro. E o meu prato e o do Sean deu tipo $20. Eu estou trabalhando, estou em horário de trabalho. A pessoa fica tanto tempo sem ver brasileiro e fica até emocionada em ver. Tipo, eu nunca gostei de brasileiro, que brasileiro é tudo pau no cu, né? Só nós. Vocês aqui são principais. Eu não sei por que chamaram isso pra tu tá aqui. Tipo, sai do meu país. Nossa! Olha o tranco aí, cara. Meteu o Life Crew, você viu, mano? Pra quem não conhece, esse daqui é o Thiago. Esse daqui é o Caio. Eles tocam numa banda chamada Clearville. É... sei lá, se vocês ouviram essa porra. É legalzinho até. Escuta não. Perto do seu tempo não. Estou com um CD novo, que eu não ouvi. Tá bem. Brincadeira, tá perdendo tempo. Eu ouvi sim. Eu só quero que vocês me dêem um CD pra mim, escrever resenha pra vocês. Você sabe que todo o nosso merchandising acabou de parar na alfândega. O quê? Não temos nada. Tá zoando? É. E o confiscaram tudo. O YouTube quase foi preso por nossa causa. É. Mas por que aconteceu isso? A gente não pode entrar com merch, né? Tem que declarar tudo. Puta que pariu. E
Então vocês não vão vender porra nenhuma aqui. Vamos vender umas coisinhas aí que veio na ilegalidade. Né? Maconha, cocaína. Não, cada um trouxe umas camisetas na própria mala da bagagem, mas não é bastante pra porra nenhuma. Mas vai ter alguma coisa. Ah, pelo menos vocês vendem alguma coisa. É. Pelo menos eu vou ganhar de presente. Deixa eu filmar o Portuga aqui. E esse cara aqui, esse cara aqui é o cara mais legal do mundo. É o português mais legal que eu já conheci. Olha que eu não conheci vários. Manda um oi aí. Oi, tudo bem, galera? Cadê o sotaque do Portugal? Não, agora fudeu. Não tem mais. Esse aqui, ele é mais paulista do que eu. De verdade. Cadê o resto do povo brasileiro? The best photographer in the world. No. It is. Not my best. I have my best. Cadê o resto dos brazucas aqui? Tem uma galera aqui. É que o Paulito ele não fala mais comigo. Ele não fala comigo mais. Não sei por quê. Ele me deletou. Yo, dude! Brazil in the house! Eu não sei por que tá fingindo que ele é americano. Ah, é verdade, desculpa. Pra quem não conhece, aqui é o Feijão, lá de Piracicaba. Como que é o sotaque de Piracicaba? Piracicaba, lá de Piracicaba. Bora pegar os negros, botar numa van e ir pra Piracicaba. E ele mora na Flórida. E ele sempre organizou show lá em Pira. Vou organizar as coisas todas. Sim. Tá de organizar um quando estiver lá. Então, praticamente, eu acho que é só isso. Pra saber o que é que tá. Eu e o Caio. Tá fazendo o quê? Metendo louco. Só eu não sou barbudo nessa parte da calçada. Não, mesmo. Puberdade vai chegar, puto. We are doing something illegal here. Yeah, I think so. More tickets for show. Oh, sem vada, vai chover. Do This Is Hardcore. Uma da manhã agora, a gente tava procurando lugar pra comer. Não tinha lugar nenhum aberto. A gente veio num lugar, como que é esse lugar? Jimmy John's. Tudo aqui é Jimmy. It's a fake. A comida é boa pelo menos, né? Tava a gente ali tranquilo pedindo comida, aí tinha um cara pedindo dinheiro na rua, ou coisa do tipo. Então, o nosso colega ali... Ele saiu andando com um cara do nada. Por que você andou com... A cerveja da quebrada. Falou que me arrumou a cerveja, né? Ah, pô. Cervejinha, era uma da manhã, vamos pô. Beber pra mim. O cara tava totalmente bêbado, tava pedindo dinheiro. Aí a gente tava pedindo comida, do nada, tipo, cadê ele? Do nada, tipo, ele andando assim com o cara. A gente foi gritar, começou a gritar pra ele voltar. Aí eu dei risada dele, porque foi muito engraçado, ele andando assim inocentemente com o cara. Aí eu fui sentar aqui na mesa, né, porque o lugar pra você pedir comida é ali. E eu tava dando risada dele. Tipo, eu caguei ali pro cara, eu tô acostumada. Gente, a gente é de São Paulo, né, pelo amor de Deus. A gente tá acostumado a ver gente pedindo dinheiro na rua, então eu ignorei. O cara ficou puto. O que ele começou a gritar? Pete. E eu assim, sem entender nada. Aí, essa coisinha ele aqui. Ficou louco. Ficou putaço. Eu achei que ele ia matar o cara.
E eu comecei a gritar, tipo, pelo amor de Deus, para com isso. Em inglês, né? Não tava falando português, que eu não ia entender porra nenhuma. Não, e foi todo mundo pra cima do cara. Imagina, um cara tava sozinho, um monte de gente batendo no cara. Que merda que dá? Olha o tamanho desse cara. Olha o tamanho dessas pessoas. Então, o cara tava, tipo, bem louco, ele queria dinheiro. E ele se irritou comigo. Começou a gritar, me chamar de vadia. E eles ficaram todo mundo muito puto com ele e foram dando pra cima. Imagina o pior que você dá. Pra vocês verem, tipo, a treta sempre me procura. E eu fui a única que falei pra eles parar de tretar com o cara, porque eu tô por aqui, não quero processo, nada. I speak Portuguese. Yo. Really? No.